quarta-feira, 9 de setembro de 2020. Isso mesmo, criança. E para esse nosso segundo momento de natureza e sociedade, nós temos um assunto novo. Mas antes eu vou cantar uma musiquinha para ver se vocês conseguem identificar qual que é o nosso assunto novo, criança. Vamos lá? 1, 2, 3. A roda do ônibus gira, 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 gira. A roda do ônibus gira, gira pela cidade. A porta do ônibus abre e fecha, abre e fecha, abre e fecha. A porta do ônibus abre e fecha pela cidade. Os passageiros sobe e desce, sobe e desce, sobe e desce. Os passageiros sobe e desce pela cidade. A buzina do ônibus faz pi, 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 pi. A buzina do ônibus faz pi, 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 pela cidade, pela cidade. Isso mesmo, meus amores. Para esse segundo momento, nós vamos de natureza e sociedade com os meios de transporte. Isso mesmo. E hoje nós vamos conhecer os meios de transporte terrestre. Isso mesmo, crianças. Hoje nós vamos conhecer os meios de transporte terrestre. Fechem os olhinhos aí que a chamada trouxe uma surpresa para vocês. E agora nós vamos conhecer. Crianças, quem aí tem uma bicicleta? A bicicleta é um meio de transporte, criança. Isso mesmo. Muitas pessoas usam a bicicleta para ir ao trabalho, para estudar, para ir à feira, fazer as compras. Isso mesmo. E a bicicleta é um meio de transporte terrestre. Isso mesmo. O jumentinho, o burrinho, isso mesmo, criança, ele também serve de meio de transporte, criança. E na época de Jesus só existia esse meio de transporte aqui, ó, meus amores. Bem legal, né? E o meio de transporte bem atual? O carro. Isso mesmo, criança. Quem aí vem para a escola de carro? Olha só, a tia Maria tem 3 meios de transporte aqui que eu trouxe para vocês conhecerem. O burrinho, a bicicleta e o carro. Esses são meios de transporte terrestre. Eles andam pela terra, pela pista, pela avenida, pela rua. Como vocês conhecem aí na casa de vocês. Depois a tia Maria vai trazer outros meios de transporte, tá bom, meus amores? Para vocês ficarem, ó, craques e conhecer todos. Então, crianças, a roda do ônibus gira, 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 gira. A roda do ônibus gira, gira pela cidade. A porta do ônibus abre e fecha, abre e fecha, abre e fecha. A porta do ônibus abre e fecha pela cidade. Os passageiros sobe e desce, sobe e desce, sobe e desce. Os passageiros sobe e desce pela cidade. A buzina do ônibus faz pi, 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 pi. A buzina do ônibus faz pi, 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 pela cidade, pela cidade. Muito bem, meus amores, e agora vamos para a atividade. Lá no livro de vocês da Sucesso, na página 105 e 106, diz assim na 105. Os meios de transporte servem para as pessoas andarem um ao lado, de um lado para o outro. Circule o meio de transporte que você costuma usar todos os dias. Ônibus, bicicleta, moto, barco, carro, avião. Logo em seguida diz assim, leve cada meio de transporte ao seu ambiente. O barco, ele anda pelo mar. O carro, pelas avenidas. O avião, céu. Isso mesmo, crianças. É um meio de transporte aquático, terrestre e marítimo. Isso mesmo, crianças. Olha só, meus amores, a tia Maria vai ficando por aqui. Mas amanhã a gente volta, tá, meus amores?
Fiquem com Deus, crianças. Que o tio Igor tá vindo